Olá, tudo bem? Hoje eu vou falar com vocês sobre HR16 válvula. Hoje está falando com vocês sobre barulho na corrente de sincronismo do motor. É algo diferente que aconteceu com a gente e eu gostaria de estar passando com você, que chegou uma HR na oficina, ela chegou batendo muita corrente de sincronismo no motor. Batia o esticador, como um esticador hidráulico. A gente pegou e fizemos todo o procedimento de examinar, tiramos a corrente fora, olhamos, examinamos tudo e olhamos o esticador e não vimos nada que pudesse. Fiz a substituição dele e passado uns dias voltou com o mesmo defeito de novo, o esticador estava estourado de novo, dando perda de pressão. E a gente pegou, paramos, eu e o Ratinho, nós paramos, olhamos, analisamos direitinho o que poderia ser e chegamos à conclusão que vamos olhar. Tiramos a tampa de válvula, tiramos o comando, olhamos tudo também, nada, os tuchos estavam todos perfeitos, mas passar uns dias ocasionava a quebra do esticador hidráulico. Pegamos, olhamos a especificação de lubrificante do motor, tudo. Uma tabela, a gente ligou para um parceiro aqui na cidade que vende óleo, lubrificante para veículos, eu ligando para ele, olhando na tabela dele lá e falava, podia um óleo 540, 530 e tal, e falei, gente, mas alguma coisa. E pegamos uma outra tabela que tinha e falava que a HR16 válvulas Euro 5, elas poder motor, o óleo era 530, entendeu? E a gente pegou, analisou, olhei e falou, mas que coisa estranha, porque essa aqui fala e esse outro desse homem falou pelo telefone para mim que não era. Eu olhei no para-brisa do carro, estava lá a etiqueta de troca de óleo dele, estava com óleo 540, entendeu? E a gente optou por fazer a troca do óleo, retiramos todo aquele óleo 540 dela e colocamos um óleo 530 nela. Fiz novamente a troca do esticador da corrente, tá? O tucho hidráulico. Fiz a troca dele, instalei um outro novo lá e foi sanado o defeito. O óleo que está o 540 estava muito grosso e ele estava ocasionando a quebra do tucho hidráulico por excesso da pressão. Entendeu? Não sei se talvez fosse a qualidade do óleo que não era muito boa, mas na especificação desse catálogo que estava comigo lá, falava que era um óleo 530. A gente colocou o 530, acabou o problema dela. Então fica aí a dica para você. Se você está acontecendo esse problema, dá uma olhada na etiqueta lá, e dá uma olhada lá e veja se, opa, vou pôr um óleo 530 para me poder melhorar o desempenho dela. Ele fica de acordo com o que está na tabela do veículo, certinho. E não erre, se for colocar, não coloque, porque já não foi uma. Aconteceu outros casos também, depois dessa veio aparecer outros veículos na empresa também com o mesmo problema. E fizemos a troca do óleo, fizemos a troca dos esticadores, todo o procedimento corretinho e foi sanado o defeito. Aí fica a dica para você. Passe lá, dá um joinha para mim, se inscreva no meu canal e muito obrigado e até mais.